Governo aprova projeto de liberação com a extensão contrato ao concórcio empresa Esperança Timor-Unida no Zifi Winston Oil International Ltd. A fornecer combustível para a central elétrica Sira. Aprovação com a deliberação projeto de Halau Li Husi encontro com o Conselho Ministro e a Palácio do Governo Dili, quarta-feira, semana ne. Projeto ne apresenta o Ministro Obras Públicas, Salvador Eugênio Soares dos Reis Pires. A foi no encontro com o Conselho Ministro, Ministro de Reforma Legislativa, Assuntos Parlamentares, Fidelis Leite Magalhães, ba jornalista Sira Khateten. Projeto de liberação ne ato garante funcionamento normal, energia elétrica, ba consumidores Sira e Herrilaran, to oloron tolo nono fula setembro tine ainda ne. Assunto vida que eu incluímo quando vai... fornecimento com combustível para centrais elétricas de hoje diria que era com a extensão do contrato para companhias de rua que durante né foi ela fornecimento de combustível para tudo ele com tempo a preparação para o contrato foi companhias de rua não é eto ou saco. É importante para a Labele, Halukoto, fornecimento mina para as centrais, era o Betal. Também, o processo foi se há fala de Fulan, se há Fulan, neve extensão até setembro, e a setembro se há a contratação foi. Então, há o processo agora, e há dificuldade também. Lá é orçamento no geral do Estado. Não é tudo lei, mas tudo ralo. Logo que contrato foi, logo que processo foi, mas contratação foi, tem que ir que é orçamento. Como se dá que orçamento, então tu evita para fornecimento da velha para, liu, já foi fulano março, depois de fulano março, mas que precisa de um ralo meios preventivo, mas que extensão para contratos de vigente para companhias de rua. Além do projeto de liberação fornecimento de combustível, Ministro de Obras Públicas Salvador Eugênio Soares dos Três Pires nos apresenta a proposta de cooperação com a AC Development Bank, ADB, com a Eletricidade Timor-Leste, EDTL, atualmente em Sistema Eletricidade Nacional, lhe redução de custos de produção, qualidade de serviço, reforma institucional, no capacitação de recursos humanos. Reportagem TVE.